frio. Dá nada não. Dá nada não. Gruda na curva, mano. Quem? Aquele pneu gruda, mano. Na curva. Ah, o Super Corsa. Curva com ela até é bom. Da hora. Isso aí, rapaziada, depois de um tempinho parado sem vídeos, estamos aqui de novo, velho. Sejam bem-vindos. Graças a Deus estamos voltando. Ninjinha tá parada. E o Edu emprestou a Z pra nós. Tá fazendo os vídeos nesse final de semana. Valeu, Edu, rapaziada. Vou deixar o Instagram dele aí. E vocês vão lá e comenta, fala que veio através do meu canal. Você é louco. Valeu, Edu. E é isso, galera. Hoje a gente tá indo pra Cuesta Café. Vai ser um rolezinho mais de boa, passeio. Essa galera não costuma acelerar, são mais de boa. Não é o rolê racing, mas que vale a presença. Então é isso, rapaziada, mano, segue o vídeo aí, tamo junto. Nossa, tá frio, hein, mano, cê é louco. E não tem mesmo, tem essa 09 aqui, mas eu acho que é original, ela corta. E o resto tá tudo de garupa. Tá muito frio, rapaziada, cê é louco. O Jefferson tá sem blusa, mano. Só tá só com a camisetinha do Zoom. Véio, que frio da peste. Ainda, ó. Isso que o Edu também me emprestou a jaqueta, velho. Da Tex. Senão tava fudido, velho. Eu não tenho roupas pra isso. Olha o Jefferson, olha o Jefferson. Sem blusa, cê é louco, tio. Aí, ó. O Jefferson veio sentindo um barulho estranho.
Ele está diagnosticando ali. Ai, velho, cadê o sol, velho? Vai, sol, saia, sol. O frio da peste, velho. É um alienígena. Um macho na garupa, pra variar. O Léo não veio, o Pedro não veio. Mano, essa moto aqui, rapaziada, tá com kick, mano. O bagulho é muito louco, velho. Eu já faço umas demonstrações pra vocês. Deixa eu pegar uma pista, uma parte boa aqui. Nossa, vamos, sol. Sai, sol, tá frio o sol. Caramba. Caramba, velho, que frio da peste, velho. E tá mó cedo, velho. A gente saiu do posto 7h15. A gente costuma sair 8h30, 9 horas pra ir pro rolê race. Mas é isso aqui, rapaziada. O rolê hoje vai ser assim, daqui até lá, velho. 100 km, eu acho. Não tem ninguém pra acelerar a droga. Um radar ali na frente. Esses lugares é foda por causa disso também. Vários radares. E eu não conheço. Meu radarzinho. Tô passando a 70. Oxi! E o radar? Foda-se o radar? Ô Zé, mano! Cagou pro radar, foi? Entendi, foi nada. Vamos ver o kick, rapaziada. Ó, não sei se vocês vão conseguir ouvir, ó. Eu acho que não dá pra ouvir, não. Olha o Zé chamando o Luiz, garupa versus garupa. É o Zé e o Gustavo lá na Ninja, dois peso pena. É como se fosse uma pessoa sozinha. Nossa, cê é louco, velho. Que top, velho. Valeu, Letu, mano. Cê é louco, mano. Que bagulho insano, rapaziada. Olha essa curvona aqui, é massa, hein. Só que não dá pra ver o que tem lá embaixo, ó. Perigoso. Vamos ver quantos minutos deu. 9 minutos. Então é isso, rapaziada, mano. Fiquem na espera que essa semana inteira vai ter bastante vídeo de 0900, mano. Vou trazer um vídeo mais detalhado dela também pra vocês. Vou filmar ela lá em casa, mostrando alguns detalhes. Chamou, mas não veio? Tá cortando? 09 tá original, corta. Próximo vídeo. Tamo junto, falou, fui!
you like a